Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Me chamo Aline, moro aqui na Alemanha e acabei de adquirir essa prancha que é a Remington Pier. É uma linha que promete uma aplicação rápida, mas bem eficiente, com acabamento perolado dos cabelos. Eu confesso para você que não tô acreditando muito que ela vai domar o estilo do meu cabelo, né? Que ela vai realmente, efetivamente alisar o meu cabelo. Porque é uma prancha muito consumida pelas pessoas europeias que têm uma estrutura capilar um pouco diferente da minha. Mas é para isso que a gente está aqui e eu vou fazer essa primeira utilização com você. Espero que você goste do vídeo, se você gosta desse tipo de conteúdo e gosta também de ver isso aqui no canal. Eu vou pedir para você dar um like nesse vídeo, pois isso me ajuda a entender o que vocês gostam de assistir também. Estou aqui novamente para testar um produto que eu considero bem gringo, a marca Remington. É uma marca norte-americana e eu comprei essa prancha aqui um pouco desacreditada, real, porque ela tem uma carinha de brinquedo, né? Eu não sei se é por conta desses desenhos, assim. A caixinha parece que ela é dourada, olha. Não sei se vai dar para você ver aí, mas parece mesmo que ela é dourada, mas é bem... Pérola, né? Que é o nome da linha, Remington Pier. Além de não ter dado muita fé por conta do design, talvez seja um pouco de preconceito da minha parte, tenho que dizer pra vocês, não botei fé porque eu acho que é uma marca que geralmente as gringas, né, compram. Porque elas não têm o cabelo crespo, então não tô acreditando muito que vai domar o meu cabelo, que tem essa textura mais crespa, mais cacheada, né? Apesar de ser um cabelo fino, ele é um cabelo que tá poroso, né? Ele tá nesse processo de transição, meu cabelo sofreu muito. Recentemente comecei um tratamento com uma linha de produtos, que depois eu falo aqui pra vocês qual é, se estiver funcionando, eu vou até indicar. Eu sinto que ele cacheado, ele sofre muito mais com quebra, eu molho com mais frequência, né? No verão eu consigo carregar o cabelo cacheado aqui na Europa. No inverno é mais difícil. Eu tava procurando já uma prancha, porque é a que eu trouxe do Brasil, que tá comigo há pelo menos 9 anos. Essa prancha aqui, até já troquei a resistência dela uma vez. Ela começou a dar muito problema de contato. Essa é a Thai Fluke, minha prancha favorita, assim, nesses últimos 9 anos. Não conseguia mudar. Gosto muito. A da Remington, ela é maior, mas... ela é fininha também, então pode ser que seja uma boa substituta. Caso contrário, indo pro Brasil na próxima vez, vou trazer outra Thai Fluke, porque eu acho que é uma prancha que vale muito a pena. Enfim, gente, vamos lá, vamos testar isso daqui no meu cabelo e vamos ver o que eu tenho pra falar pra vocês. Eu já sequei o cabelo com uma escova secadora que eu tenho, que eu comprei também não faz muito tempo, comprei esse ano, da Revlon. Não é a minha favorita. A última vez que eu fui ao Brasil, eu fiquei na casa da minha irmã e usei a escova secadora dela. E assim, eu amei. Foi muito rápido, prático, e com a Revlon eu tenho mais dificuldade. Eu não sei se é porque eu não uso os mesmos produtos que eu usei lá na casa da minha irmã, de assim, pré-escova, né, que são os defrisantes e tal. Mas a escova dela foi bem mais efetiva do que a Revlon que eu uso. Mas isso é um papo para outro momento. Aí eu fico com aquele visual assim da Panteras original. Porque ele fica aquela escova cheia. Mas fica no jeito para eu fazer com a prancha. Porque se eu vier com a prancha direto nos meus cachos, o cabelo vai sofrer muito mais, né? Já separei aqui o cabelo. Tô maravilhosa. Liguei. Tá contando aqui como se estivesse carregando alguma coisa. Não sei se dá pra você ver. 190 graus. Agora tá em 200. Aí tem esse botãozinho pra aumentar. Eu vou deixar em 220. Eita, já tá... já tá queimando aqui, ó. Faz um sinalzinho quando ela tá pronta. E aí parou de carregar. Não sei se tem pra você ouvir. Fez pip, pip, pip. Vamos ver. Eu achei que ela foi super rápida, assim. Eu vou dar sequência aqui no resto do cabelo, porque tem áreas mais críticas que outras. Mas aqui, esses cabelinhos fininhos, eu achei que ela alisou rápido. Deu uma boa baixada, deu uma desmaiada mesmo no cabelo. Ela é super leve. Tem aquela prancha bem famosa da Dyson, que eu acho que é uma das marcas mais caras. Ela tá 400 euros
Eu até cogitei, né? Porque sonhar, o pobre pode sonhar, né? Ela não tem cabo. Esse cabinho aqui que normalmente as pranchas têm. Ela é... Você carrega a bateria. Mas, real, gente, eu peguei aquela prancha na mão. Pra pessoa que ela não é fitness, o braço já ficou assim, ó, podre. Porque ela é pesada, sabe? Eu não sei se eu me acostumaria, não. Porque ela tem um peso muito grande por causa da bateria, né? Tá bem, bem esticadinho. Pegou todos os cabelinhos, assim, ó. Tô gostando. Relativamente rápido, gostei que ela tem esse controle, né, da temperatura, que eu acho essencial. Tem, como eu falei, tem áreas mais críticas do meu cabelo, aqui no centro, na coroa, por exemplo, que ele é mais ressecado, ele tá mais fragilizado, então eu consegui reduzir a temperatura. Então, é lógico que eu coloquei um protetor térmico antes, mas é legal conseguir fazer essa mudança, assim. E tem o botão de desligar, que eu vou apertar agora. E nada aconteceu. Provavelmente tem que segurar, né? Vou segurar aqui pra ver o que acontece. Apareceu um cadeadinho porque ela desligou. Tinha uma coisa que eu não tinha gostado na prancha, que era o fato de eu ficar pressionando esses botões durante a aplicação. Mas ela tem uma função que você consegue bloquear a temperatura. Você seleciona a temperatura que você quer, por exemplo, sei lá, pra cabelos super frágeis, né? 150 graus. Você seleciona essa temperatura aqui e pressiona ao menos por 2 segundos. Aí vai aparecer um cadeadinho do lado da temperatura. Isso quer dizer que você não consegue movimentar. Mesmo se você pressionar aqui, ela não vai mexer na temperatura. Nem para mais, nem para menos. Isso é muito legal. Também tem como você bloquear ela assim, fechadinha. Aqui atrás tem o botãozinho, o que vai facilitar o armazenamento, né? Do que você guardar ela assim na bolsinha. Subindo ele com ela fechadinha, igual eu vou fazer agora, ó. Você bloqueia e aí você consegue armazenar ela. Olha, não tô pressionando mais e ela tá fechadinha. Ela dá pra fazer cacho também. Vou até tentar isso agora. Vou ligar ela aqui, ó. Tá preparando 190 graus. Aí fica nesse pisca-pisca aqui, carregando, né? É coisa de menos de 10 segundos, ela já apita que a temperatura selecionada tá pronta para ser utilizada. Vou pegar aqui um pouquinho de cabelo. Como ela tem esse formato meio arredondado, eu gosto disso, porque meio que dá para você fazer cachos com a prancha. Eu gostei muito, a prancha não acho que é só pra gringo, mas o fato dela ser mais larga, né, você consegue pegar uma quantidade maior de cabelo, né, uma faixa mais larga de cabelo. Não sei se você tem o hábito de alisar o seu cabelo também, se você escolheu ao invés de só a transição capilar, ter a liberdade capilar também, né, de ter o cabelo do jeito que você quer, a hora que você quer. Indico, tá um preço bem bom. Eu até achei, se eu não me engano, na Amazon por 34 euros, mas eu queria ver, né, pessoalmente, o tamanho e tal, então eu fui até a loja e paguei 5 euros a mais. Tô me acostumando com essas florzinhas aqui havaianas, já tô achando elas fofas. Eu acho que vale a pena. É isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa aqui no seu comentário. Se você tem uma prancha preferida, queridinha, se já usou a Hamilton também, me fala. Eu sei que ela tem vários modelos, tem modelo com abacate, que eu ainda tô pra entender como que funciona isso. Dá seu like aqui no vídeo, se não me segue ainda, segue. Vira e mexe eu posto umas dicas aqui de coisas que eu invisto, de produto, de roupa, de um pouco de tudo. E da minha rotina aqui na Alemanha também. Um beijo pra você, espero te encontrar no próximo vídeo.